Da mesma forma, quero agradecer os 45 deputados, inclusive Vossa Excelência faz parte dessa relação, que fazem parte da Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Juventude. Foi instalada ontem aqui, na Alesp, com a presença massiva dos movimentos de juventude. Foi uma frente parlamentar que teve a honrosa participação do deputado Caio França, que é o mais jovem deputado desta casa, e na verdade eu sou uma das mais antigas na questão da idade, ou seja, eu sou uma senhora deputada e ele é um jovem deputado. Então nós nos unimos para poder lançar essa frente, que teve uma atuação muito bonita, com saraus, com a apresentação aqui do mestre de hoje, que é o Alexandre Musso, uma pessoa que tem um grande destaque na cultura, principalmente na cultura dos saraus. E eu quero agradecer a toda a minha equipe, principalmente ao Marcelo, que é da UJS e que nos ajudou a organizar o evento. Nós temos honra de ser a coordenadora dessa frente e posso dizer que a participação democrática será a prioridade desta frente, que foi construída com a participação de 40 entidades. Hoje também nós temos aqui a presença de pessoas da diretoria da Escola de Samba Nenê de Vila Matilde, uma das mais tradicionais de São Paulo, e protocolamos aqui que no metrô haja o nome Nenê de Vila Matilde, lá no metrô da estação. É a cultura popular entrando na Assembleia Legislativa, é a cultura popular sendo reconhecida e respeitada. E nós temos que ressaltar isso. Mais uma vez, meus agradecimentos à deputada Célia Leão, presidente da Comissão de Constituição e Justiça. Muito obrigado.